Na Selva, realizado em Curuçá, com o projeto Seja Militar, o aluno de número 35, ele não consegue ficar dentro d'água sem tremer. Impressionante que o instrutor já está na água há mais de meia hora e até agora eu não senti nada. E o 35, quanto tempo você está na água? 10 minutos. Ele está tremendo. Ah, 35, sai d'água, vai. Sai d'água, vai lá. Caramba!